Espera. Hay algo. Tienes razón. Tráeme el padre. A história é uma dádiva de conhecimento transmitida pelas gerações passadas. Esse conhecimento é mais do que uma simples coleção de fatos arranjados cronologicamente. É uma fonte de esclarecimento que nos ajuda a entender o nosso lugar e propósito no mundo e no universo no qual vivemos. O progresso das pesquisas na história, arqueologia, línguas antigas e antropologia forneceram essas informações que haviam estado desconhecidas por muitos séculos. Isso nos dá uma nova e importante forma de ver o sentido da nossa existência. É natural contar uma história a partir do seu início, mas no caso da nossa própria história, é mais fácil falar do que fazer. Como descobrir as origens da nossa própria existência? Onde ou quando ocorreu o nosso início? Os antigos babilônios nos deixaram um dos mitos mais antigos sobre a origem humana. É um poema épico sobre a criação, escrito por volta do século 12 a.C. Chama-se Enuma Elish, que traduzido quer dizer quando no alto. Quando no alto o céu não havia recebido um nome, a terra firme abaixo não sido chamada pelo seu nome, nada além do primordial Apsu, seu gerador, Mumu Tiamat, a qual a todos deu a luz, suas águas misturando-se como um só corpo. Segundo os especialistas, os antigos babilônios criam que Apsu representava a água doce e Tiamat a água salgada. No começo da criação, estas duas águas não estavam separadas, mas sim misturadas, possuindo ambas a semente da vida. Elas produziam gerações de deuses, os quais, no decorrer do tempo, criaram o homem. As tribos dos índios navarros e pueblos da América do Norte falam tradicionalmente de distintas criações, e os astecas do México antigo tinham uma crença semelhante da seguinte forma. O deus Quetzalcoatl inventou as pessoas, formando-as da cinza. Veio um grande dilúvio e todos se tornaram peixes. Esse deus tentou outra vez, porém ocorreu um eclipse total do sol e na escuridão todos foram mortos e devorados por onças. A terceira criação foi destruída por um fogo vulcânico. A quarta tentativa foi frustrada quando o mundo foi arrasado por um violento furacão e as pessoas se tornaram macacos. A Terra como a conhecemos é o resultado da quinta criação, mas está condenada a uma destruição por terremoto e fome. Não é um quadro muito animador, não é mesmo? Contudo, esta visão do mundo era real para os astecas. Tudo isso está representado na famosa Pedra Solar, talvez a peça mais importante da civilização asteca. Lavrada no século XV, ela pesa mais de 25 toneladas. É uma evidência substanciosa de como se opinava sobre as origens. Tudo está esculpido nessa pedra, porém será que representa com exatidão a nossa origem? O renomado escritor suíço Erich von Däniken tem 16 livros de sua autoria. Mas nenhum dos livros que escreveu teve maior impacto do que o seu best-seller de 1968, Eram os Deuses Astronautas?, no qual ele oferece uma visão nada convencional do desenvolvimento humano na Terra. Num passado longínquo, uma desconhecida nave espacial descobriu o nosso planeta. Os seus tripulantes logo descobriram que a Terra tinha todas as condições para o desenvolvimento de uma vida inteligente. Obviamente, o homem daquela época não era o Homo sapiens, mas alguém diferente.
Segundo os antigos, os cosmonautas fertilizaram algumas fêmeas dessa espécie. As fizeram cair num sono profundo e foram embora. Milhares de anos depois, os viajantes do espaço voltaram. Repetiram o experimento da fecundação várias vezes até que finalmente formaram uma criatura suficientemente inteligente para receber as regras da sociedade. A Bíblia e o Alcorão são a base para os ensinos tradicionais judaico-cristãos e islâmicos sobre a nossa origem. Ambos assinalam um Criador fora dos limites do espaço e tempo. Ambos apresentam um ser todo-poderoso que está acima e além das leis naturais que governam o nosso universo físico. Ambos ensinam que esse Deus Criador empregou seu poder sobrenatural para criar tudo conforme o seu divino propósito. A Bíblia contém o seguinte resumo da criação. Pela palavra do Senhor foram feitos os céus, e todo o exército deles pelo Espírito da sua boca, porque falou e tudo se fez, mandou e logo tudo apareceu. O Alcorão, livro sagrado do islamismo, compartilha a visão bíblica da criação. Vosso Senhor é Alá, que criou os céus e a terra em 6 dias, assumindo em seguida o trono. Ele ensombrece o dia com a noite que o sucede incessantemente. O sol, a lua e as estrelas estão submetidos ao seu comando. Acaso não lhe pertencem a criação e o poder? Bendito seja Alá, Senhor do Universo. No início do século XIX, alguns cientistas propuseram novas teorias relativas à origem da vida na Terra. Teorias que contradisseram o criacionismo tradicional. Em dezembro de 1831, o barco inglês HMS Beagle velejou numa viagem de 5 anos ao redor do mundo. A bordo desse barco estava Charles Darwin, um naturalista de 22 anos de idade. As observações e conclusões dele revolucionariam a noção tradicional das origens. Antes se pensava que Deus tinha criado os animais e as plantas especificamente apropriados para cada meio ambiente. Se isso fosse verdade, o que existia numa ilha marítima seria semelhante ao que existia em outra ilha. Mas o que Darwin descobriu era que as espécies de uma ilha marítima não se assemelhavam às da outra ilha, mas se pareciam mais com as do continente mais próximo. As descobertas mais importantes de Darwin ocorreram nas ilhas de Galápagos, a mais de 1.000 quilômetros a oeste da costa equatoriana. Darwin descobriu ali espécies de animais únicas àquele arquipélago. Também observou variações distintas entre animais parecidos em ilhas diferentes. Certo dia, ele voltou trazendo o casco de uma tartaruga de uma ilha a qual tinha estado a visitar. Então, uma pessoa que morava lá lhe disse: "Ah, você passou pela..." e deu o nome da ilha onde Darwin tinha estado. Darwin ficou atônito e respondeu: "Como você sabe onde eu estive?" "Porque essa tartaruga pertence àquela ilha." "Como você sabe disso?" "Porque cada ilha tem uma forma distinta de tartarugas, e eu as conheço." Isso deixou a Darwin muito azucrinado. As observações de Darwin resultaram na formulação da teoria da seleção natural e na publicação do seu livro A Origem das Espécies, em 1859. A primeira edição esgotou-se no primeiro dia de venda. Seguiram-se mais 5 edições revisadas. Melhor conhecido como O Livro que Sacudiu o Mundo, ajudou a formular o pensamento científico moderno sobre a nossa origem. Hoje, a ciência é definida primeiramente como um processo materialista. Isso é uma homenagem a Darwin, pois seu legado foi essencialmente a ideia de que nós escapamos de Deus. Usando as teorias da evolução de Darwin como ponto de partida, os cientistas e os filósofos tiraram suas próprias conclusões a respeito das origens. Hoje existem muitas variações da tese de Darwin. Entre os cientistas evolucionistas, a teoria da grande explosão, o Big Bang, tem sido amplamente aceita como o começo da história do universo que conhecemos hoje.
Essa teoria diz que toda a matéria que agora existe no universo derivou-se de uma massa de partículas subatômicas altamente aquecidas e comprimidas que explodiram há 10 ou 15 bilhões de anos. Essa tremenda explosão de energia criativa teria colocado o universo em movimento, originando as galáxias, estrelas, planetas e, finalmente, toda a forma de vida e matéria no universo. Da maneira que explicam os cientistas, o Big Bang não somente é realmente o universo inteiro, mas é o próprio espaço que se está expandindo e criando novo espaço no decorrer do tempo. Se pudéssemos observar o universo a partir de um ponto fora do mesmo, de uma dimensão externa, poderia nos parecer que uma tremenda explosão está ocorrendo a partir de um ponto único. A teoria da evolução afirma que a vida na Terra evoluiu durante longo tempo, a partir de organismos simples, unicelulares, até se converterem em organismos complexos, meramente por casualidade e por um processo tipo tiro no escuro. Foi a esse processo que Charles Darwin chamou de seleção natural. Ele disse essencialmente que houve quatro passos. Primeiro, que as mutações existem, pois não há dois indivíduos na população que sejam idênticos entre si. Segundo, que cada população se prolifera em excesso, nascem mais pessoas do que as pessoas que conseguem viver até o ano seguinte. Isso nos leva ao terceiro passo, que é a luta pela existência, a rivalidade e a sobrevivência do mais apto, o qual é simplesmente aquele que tem a vantagem de fazer as melhores variações. Por último, as mutações são hereditárias, de tal maneira que os descendentes dos que sobrevivem também têm a capacidade de realizar essas variações adequadas. Somos nós o resultado desorganizado e acidental da evolução por seleção natural? Ou somos a obra de um ser supremo, seja ele o Alá do Alcorão ou o Deus da Bíblia? Devemos a nossa existência aos deuses dos astecas ou dos babilônios ou aos extraterrestres do espaço? Qual é a verdade sobre a nossa origem? Hoje, a teoria da evolução é apresentada aos estudantes e promovida nos meios de comunicação como se fosse um fato comprovado. Entretanto, a verdade é que a teoria da evolução é simplesmente isso, uma teoria. Seus fundamentos científicos não são firmes. O biólogo molecular e autor Michael Denton nos faz entender o seguinte sobre Charles Darwin e sua teoria. A percepção popular de um Darwin triunfante, cada vez mais confiante na sua noção de evolução depois de 1859, é uma farsa. Muito pelo contrário, quando a última edição do seu livro Origem foi publicada em 1872, ele se encontrava cheio de dúvidas e frustrado pela sua incapacidade de responder às muitas objeções que se tinham levantado contra a sua teoria. A teoria da seleção natural de Darwin não pôde ser testada na época dele, exatamente pela falta de equipamentos científicos disponíveis. Hoje em dia, os cientistas já podem estudar os complicados sistemas mesmo nos organismos unicelulares. Muitos creem que uma célula é menos complexa que os organismos multicelulares. Darwin também cria isso, que o organismo inicial era de uma só célula. Ele pode ser desculpado por pensar assim, porque o equipamento para olhar dentro de uma célula ainda não existia. Agora que o temos, ao examinar uma célula, vemos que ela é muito complexa. As amebas se movem como nós. Não têm músculos, mas sim microfilamentos. Nós digerimos a comida, respiramos, as amebas também. Embora não sejam muito pequenas, pois são apenas uma só célula, elas fazem tudo o que nós fazemos, mantendo-se ainda complexas. A complexidade da forma de vida mais simples é uma das razões porque muitos cientistas estão cada vez mais descontentes com a explanação evolucionista que se baseia no simples acaso, sem guia algum. Os cientistas têm boas razões para duvidar da certeza da casualidade. Veja bem essa simples demonstração para você entender melhor. Eu tenho aqui três blocos numerados, 1, 2 e 3. Há 6 combinações possíveis desses 3 números. Eu ponho os blocos nessa caixa
E vou chacoalhá-la bastante. Agora, se tiro os blocos, um por um, de dentro da caixa, que chance eu tenho de tirá-los em ordem numérica? Bem, a expectativa de que saia o número, assim, nessa ordem exata... 1, 2 e 3... É, na média, uma em cada 6 tentativas. Agora eu tenho aqui mais 2 blocos, os números 4 e 5. Se eu ajuntá-los com os outros 3 números dentro da caixa e chacoalhar de novo, eu tenho agora 120 combinações possíveis. Segundo a lei da média, a expectativa de tirar da caixa esses números na ordem numérica, exatamente assim, 1, 2, 3, 4, 5, é de apenas uma vez em cada 120 tentativas. Agora veja só, eu tenho aqui mais 5 blocos numerados, dessa vez de 6 a 10. Se os ajunta aos demais blocos, agora a possibilidade de tirar os 10 blocos em ordem numérica é uma vez em cada 3 milhões e meio de tentativas. Mas vamos expandir um pouco mais esse 4. Se eu me programasse para tirar os 10 blocos da caixa uma vez cada 15 segundos, dia e noite sem parar, poderia tirá-los em ordem numérica, na média, uma vez a cada 18 meses. Agora, o que aconteceria se eu dobrasse o número de blocos numerados para 20? Quanto tempo eu levaria para tirar os blocos em ordem numérica de 1 a 20? Suponhamos que eu pudesse fazer isso tão veloz como um raio e conseguisse tirar todos os 20 blocos uma vez por segundo, repetindo segundo após segundo, dia e noite sem parar. Então, a lei da média me permitiria conseguir tirar todos os 20 em ordem numérica apenas uma vez cada 77 bilhões de anos. Esse jogo de números não é nada comparado à emaranhada complexidade da matéria mais simples. O fisiologista e autor Pierre Lecointinui, no seu livro Destino Humano, calcula que a possibilidade de se formar, por acaso, uma molécula de proteína de 2.000 átomos seria de apenas uma vez em 10 elevado à 321ª potência. Não há nem sequer maneira de se escrever esse número que venha fazer nexo. Mas se você quiser escrevê-lo, pegue uma folha de papel bem grande, coloque o número 1 seguido de 321 zeros. Escute só o que diz Lecointinui. Os acontecimentos que precisam um tempo infinitamente mais longo do que o tempo calculado da duração da Terra para se manifestar uma vez na média pode ser considerado humanamente impossível. Esse pedaço de carvão de pedra contém 70% de carbono. O carbono é essencial para a vida orgânica e é também o quarto elemento mais comum no universo, pois esse elemento, que parece tão ordinário, é extremamente complexo. Para se produzir em forma natural, tem que se combinar 3 núcleos de hélio para formar um núcleo de carbono. Contudo, sabemos que as condições necessárias para acontecer isso devem ser muito precisas. Em outras palavras, se o equilíbrio das forças no núcleo atômico fosse ligeiramente diferente, não ocorreria nenhuma reação que formasse qualquer carbono de importância alguma. Quem descobriu de que maneira ocorre esta reação para se formar o carbono e quem achou as condições necessárias para sua formação foi Fred Hoyle, um dos grandes astrofísicos e cosmologistas do século passado. Hoyle duvidava muito da religião nesse tempo. Ele era ateu. Algum ser inteligente e supercalculador deve ter desenhado as propriedades do átomo de carbono. De outro modo, minha possibilidade de encontrar um átomo assim por um simples acaso seria infimamente minúsculo.
Uma interpretação que faça nexo dos fatos propõe que um superintelectual tenha brincado com a física, a química e a biologia. As cifras calculadas dos fatos me parecem tão incríveis a ponto de colocarem esta conclusão quase que além de qualquer dúvida. Parece praticamente impossível que a evolução ocorra através de uma longa série de mutações não guiadas, mas acidentais. Isso coloca seriamente em dúvida o argumento inteiro da evolução. Agora os cientistas estão procurando atalhos, saídas milagrosas, fora dos domínios do acaso. Muitos estão apavorados ao descobrirem mais e mais evidências claras de um plano inteligente na natureza. Um plano inteligente precisa de um planejador, obviamente. O retrato mais claro deste planejador e sua obra encontra-se registrado na Bíblia. O mesmo relato da criação registra um progresso sistemático de atos criativos, culminando com a criação do homem. O profeta Jeremias fala desse plano inteligente quando escreve sobre o Criador. Ele fez a terra pelo seu poder, ele estabeleceu o mundo por sua sabedoria, com a sua inteligência estendeu os céus. A teologia criacionista bíblica não procura prover uma descrição científica dos atos criativos de Deus, mas sim nos dá o sentido, o propósito e o alvo da criação. Pela fé entendemos que os mundos, pela palavra de Deus, foram criados, de maneira que aquilo que se vê não foi feito do que é aparente. Me parece que o assunto de maior importância neste verso, tanto quanto se refere ao nosso entendimento da criação, é que ver o universo como criação é um assunto de fé mais do que um conhecimento científico. Embora possamos conhecer o universo detalhadamente mediante pesquisas científicas, o vemos como criação de Deus porque confiamos plenamente em Deus. Talvez alguns de nós tenhamos sido rápidos demais em descartar esse velho livro como se fosse uma coleção sem importância de fábulas inúteis, lendas e tradições. O valor dele vai mais além do escopo científico. Contém conceitos que não se podem analisar no laboratório. Ele trata de perguntas que a ciência não pode responder. A ciência pode falar sobre como funciona o universo, como ocorrem as coisas dentro do mesmo, porém não pode explicar por que existem as coisas, ou seja, não pode explicar a questão fundamental da existência. Será que as páginas abandonadas das Escrituras oferecem razões acertadas sobre a nossa origem? Se for assim, não estamos aqui por acidente? Precisamos nos enxergar como parte do plano do Criador? Deve haver um desígnio, um verdadeiro propósito para a nossa existência. E disse Deus, façamos o homem à nossa imagem, conforme a nossa semelhança, e domine sobre os peixes do mar e sobre as aves dos céus, e sobre o gado, e sobre toda a terra, e sobre todo réptil que se move sobre a terra. O relato da criação representa a Deus como tendo grandes aspirações, grandes expectativas para a raça humana. O homem foi criado à imagem do seu feitor. Na sua inocência original, o homem tinha comunicação direta com Deus, uma relação íntima, pessoal, face a face com seu Criador. A Bíblia informa que, depois de criar o ser humano, Deus marcou o fim da criação com um dia de descanso, estabelecendo assim o ciclo semanal para a vida humana. Assim os céus e a terra e todo o seu exército foram acabados. E havendo Deus acabado no dia sétimo a sua obra que tinha feito, descansou no sétimo dia de toda a sua obra que tinha feito. E abençoou Deus o dia sétimo e o santificou, porque nele descansou de toda a sua obra que Deus criara e fizera. Ao criar o sábado, Deus deu aos seres humanos uma oportunidade para imitá-lo, para participar do seu repouso e assim manifestar sua relação especial com Ele, seu Senhor e Criador.
O que criou Deus no sétimo dia? Na verdade, Deus não criou nada no sétimo dia. Não criou coisa alguma. Ao invés, criou um contexto no qual tudo que foi criado no mundo natural, no mundo material, a própria vida, pudessem ser apreciados, desfrutados e celebrados. Portanto, o sábado foi uma criação de tempo santo, um presente sagrado de Deus para a sua criação e um lembrete semanal de sabedoria, poder e amor do Criador. Ele foi designado para ajudar a família humana a manter a ocupação da vida na sua devida perspectiva. Mas como esse assunto é muito vasto e existem muitas dúvidas a serem esclarecidas, veremos muito mais sobre isso a partir do segundo programa da série, O Sétimo Dia, Revelações das Páginas Perdidas da História.